Em Rio Preto, uma campanha para zerar a fila de espera de crianças e adolescentes atendidos pelos projetos social a Aquarela está em funcionamento. A meta o que, que é? A meta do Centro Social historil é de que o serviço seja ampliado para atender e chegar a alcançar 350 jovens. Olha só que legal. Mas é o Centro Social Estoril abriga o projeto, que oferece as mais variadas atividades durante o contraturno escolar para crianças são recebidas com alimentação tem todo assim o café da tarde as da manhã até o café da manhã e o almoço e aqui a gente faz reforço escolar tem aulas de teatro dança música esporte lazer é todo um atendimento completo para fortalecer essas crianças e para tirá-las das ruas né? além do lanche saboroso e muita diversão o aprendizado tem feito a diferença na vida de jovens como o osvaldo minha coordenação é, motor melhorou muito por causa é, dos instrumentos, da oficina musical aprendi várias coisas sobre capoeira, sobre judô. A jovem Ana Luísa também não esconde a satisfação em fazer parte do projeto. É um lugar que eu me divirto com meus amigos de tarde porque antes eu não tinha nada para fazer praticamente. E aí minha mãe me inscreveu no projeto, aí eu me divirto com eles. O projeto que teve início com apenas 20 crianças, gente. Depois evoluiu para 40 e hoje contabiliza 120 participantes. Mas os planos para esse ano é dobrar essa quantidade de atendimentos. E é por isso que todos eles estão aqui, ó. Se arrumando e se preparando, é isso mesmo, né, Tia Lu? Sim, será uma apresentação maravilhosa, onde a gente conta com mais ou menos 32 crianças que vai apresentar, tá? E vai ser grandioso esse evento. Uma participação bacana, inclusive que eles se prepararam bastante. Sim, foram mais ou menos dois meses de ensaio, né? Todos os dias a gente ensaiando para dar. Nesse resultado maravilhoso. O evento voltado apenas para o público feminino chega à sua segunda edição, com a expectativa de reunir cerca de 450 pessoas. A gente está organizando esse evento para arrecadar fundos para essa construção, que vão ser quatro salas de aulas, refeitório, cozinha, é, sala para atendimento de profissionais da saúde. Então é uma ampliação. Muito maravilhosa é que a gente vai conseguir atender toda essa demanda de crianças que estão na fila de espera. O projeto, que se fortalece com o apoio da comunidade, mantém o funcionamento por meio de doações que permitem com que a iniciativa continue transformando vidas. Quer fortalecer o vínculo familiar, fortalecer a estrutura dessas crianças para que elas tenham um futuro sólido. Não é só trazê-las para dentro. Então, aqui todos os cursos, todas as aulas, tem aulas de cidadania, tem aulas de. de... Não só de cultura, mas reforço escolar para eles melhorarem na escola. Então, tudo o que a gente faz é pensado no fortalecimento, na estruturação dessa criança, para ela já sair daqui com condições de ser inserida no mercado de trabalho. É muito importante assim, os eventos, as pessoas virem no evento, participar dos eventos da aquarela, porque a gente precisa manter essas crianças lá. E a gente tem um custo alto de professor, água, luz, energia, manutenção do prédio. A comunidade toda se reuniu, os empresários da nossa cidade se reuniu para fazer essa festa acontecer. É isso aí, projeto sério. Se você puder ajudar, ajude sim, com certeza, que faz a diferença.